Boa noite pessoal, boa noite, hoje me atrasei um pouquinho, estava terminando o material aqui para vocês, então, é um atraso que vai vir em boa hora. Boa noite, boa noite, pessoal. Como eu sempre digo, vão jogando corações, pessoal. Vão jogando corações, porque aí vai chamando a galera. Quanto mais coração, não sei se é verdade, mas já me disseram quanto mais coração, mais vai chamando aí na pra nossa live, tá? É um horário bem competitivo. Muita gente ainda tá trabalhando, muita gente aí tá tá fazendo outras coisas aqui, está se exercitando, tá estudando. E temos que forçar, vamos forçar para entrar aqui que o tema é bom, hein? O tema é bom hoje. É prazer revê-los depois de um final de semana, né? A última vez que a gente teve. Ah, Lília, hum, nova vacina testada em humanos, boa. Boa ideia. Vamos falar um pouquinho, a gente sempre fala um pouquinho antes de entrar no assunto, né? Vacina testada em humanos. Muito bem, então primeiro, como sempre, as regras desse mundo, né? As regras do nosso mundo. Então, vamos lá. Cada vez eu vou falar mais. Então vamos lá. As regras são as seguintes. Pessoal, vamos lá. Quem tá entrando aí, porque tem um caso de púrpura, ou quer saber mais sobre púrpura por razões médicas, tá? Eu não vou falar aqui isso, caso eu não posso eticamente agir como médico aqui para vocês, eu, eu tenho que falar hipoteticamente. Mas vocês podem ir na bio apertar minha bio, na bio tem desde marcação até meu telefone, isso aí para assuntos médicos. não Pode mandar um direct, tudo, a gente vê como a gente resolve. Né? Pode, podemos fazer telemedicina, consulta. né? Então, caso você seja... Interessada do ponto de vista médico, em condutas, em como manejar no seu problema pessoal. Então, é uma situação muito particular, ok? Dois, se vocês me veem como professor, então estão interessados no que eu estou falando para a formação de vocês, tá? Então, vocês têm que fazer o seguinte: vocês têm que assistir essa live e depois de vocês assistirem essa live, vocês têm aqui na bio. E na Bio vocês têm que se inscrever no canal do Telegram, já são mais de 350 pessoas lá, que eu tenho dois, duas comunidades no Telegram. Uma comunidade que é o canal, canal só eu posto. E eu tenho postado coisas muito interessantes. Então, por exemplo, eu criei na sexta-feira da semana passada uma sessão O que eu Estou Lendo? Chama O Que Eu Estou Lendo. Eu já postei na sexta-feira e postei hoje também o que eu estou lendo. tá Então, eu vou dar um exemplo para vocês. O que eu postei hoje foi um trabalho que saiu numa top revista chamada Nature Medicine a, Nature, a famosa Nature com as 15 drogas que estão sendo testadas para coronavírus. Tá? Então, invariavelmente, o que eu estou lendo são coisas ou que tem relação com coronavírus ou que são muito novas que, que estão aparecendo. Então, em breve, em breve fa fa farei para vocês o um que eu estou lendo sobre os resumos do Congresso Europeu. Eu já estou passando um pente fino. Já temos resumos muito legais do Congresso Europeu de Hematologia para a gente discutir em sessão. Eu estou lendo. Mas esse canal só eu controlo para evitar para que vocês tenham uma linha de raciocínio única, evitar quebras. Então, em relação a isso, basta que vocês vão para o outro canal, que é um chat. Vocês pegam carona lá e vão para um, para um chat que eu chamo de anexo, que é um anexo ao canal. E nesse anexo a esse canal, vocês aí sim, vocês existe uma comunidade, as pessoas trocam informações, eu respondo às vezes, às vezes é uma outra pessoa da própria comunidade que responde, né? Já somos mais de 150 pessoas nesse nessa comunidade, OK? Além disso, tem os vídeos do YouTube. As lives estão subindo para o YouTube, tá? Então, a última que eu subi foi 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 eu subir ontem ou anteontem a live desse, eu não me engano, linfoma de Hodgkin. Então, para quem gosta de linfoma de Hodgkin, a live subiu, tá? É, leucemia promielocítica aguda também foi uma live que fez um, um, um teve um bom resultado tá no IGTV. Por algum motivo que eu não sei explicar, quando eu terminei a transmissão, o, o Instagram me deu a opção direta para o IGTV. Eu não sei o que, que eu fiz. Apertei algum botão errado e foi lá para o IGTV. Está lá no IGTV, já, graças a Deus, com 700 visualizações. Já. É... Então, dito isso, vamos falar um pouquinho sobre atualidades. Né? Então, no espírito do que eu estou lendo, foi me perguntado falar sobre a vacina. É, a vacina que está sendo testada. Então vamos lá. Então existem duas linhas de medicamentos que estão sendo testados. Né? Como é que a gente vai sair dessa? A gente só vai sair dessa de três formas, tá? Na verdade uma quarta forma. Ou a gente vai sair dessa quando todo mundo estiver imunizado e aí você e aí vocês vão ter. O vírus não vai conseguir encontrar pessoas suscetíveis porque todo mundo teve a doença ou teve contato com o vírus, vai ser é uma das formas que a gente vai sair dessa. E essa forma também se acompanha com os casos que vão ficar os casos graves também, que que possam ser curados. Segunda forma que a gente vai sair dessa é se a gente vê um tratamento, um tratamento que funcione precocemente, um tratamento que funcione no início dos sintomas e não quando o paciente fica com a doença grave. Então hoje nós temos linhas de remédios que estão sendo testados para quando os sintomas são leves e linhas de remédios que estão sendo testadas para quando os sintomas estão mais avançados. Então, em resumo, qual é a diferença? A diferença é que normalmente o remédio que você vai usar quando os sintomas estão leves é um remédio em comprimido. obviamente vai ter que ser em comprimido, e ele vai ter que ter um custo baixo. Tá? Então, as coisas estão acontecendo. Então, vamos ver o que vai acontecer aí para frente. Está né? sendo testado remédios como ivermectina, tem os estudos de cloroquina aí em andamento, ivermectina, azitromicina, tem os estudos de antirretrovirais aí, que são comprimidos, que são usados para AIDS. Então, tem uma, uma série de coisas que estão acontecendo aí. Do lado das pessoas que estão internadas também existe uma série de medicamentos e aí são venosos e bem mais caros. Isso de uma maneira geral. Então o que que encaixa aí? O soro, o soro de convalescente, não sei se vocês lembram que a gente fez uma apresentação sobre soro de convalescente. E quem e quem quiser mais informações, vai ter uma live na quinta-feira no Minerva, o pessoal da FRJ me chamou. Vou falar sobre soro de convalescente lá no site deles, tá? Depois vocês dão uma olhadinha. Minerva é... e alguns outros medicamentos, como o tocilizumab, por exemplo, um medicamento muito sofisticado que é usado para respostas inflamatórias muito intensas. Tá, e nós vamos ter a saída pela vacina. Então, a vacina, pessoal, a vacina ela é a grande esperança. Mas assim, vou ser bem franco com vocês: eu não ouvi de ninguém, mas ninguém, desde o Bill Gates até artigo de jornal sugerindo que nós vamos ter uma vacina que seja útil a esse ano, tá? Colocaram para o ano que vem a vacina. Então, quando dizem que os resultados das vacinas estão bons, isso é o que estão dizendo para gente. O que serve é o que está publicado, pessoal. Tá? Se não está publicado, não serve para gente. Essa é que é a verdade. Serve para a revista. Serve para as ações da companhia subirem. Tá? Então, uma vacina, eu estou achando muito precoce. A vacina pode ser testada em animais de laboratório precocemente, fazendo em situações controladas. Agora, ninguém, ninguém vai pegar um ser humano, colocar ele dentro de uma sala, aplicar a vacina e borrifar ele com o coronavírus. Ninguém vai fazer isso. Isso é antiético. Então, por isso, vocês têm que a gente tem que ter uma vacina que seja boa o suficiente para que ela seja produzida em larga escala, tem que ser testada em muito larga escala, em vários países. E infelizmente o que saiu no jornal hoje é que o Brasil está no final da fila. O Brasil não está investindo nisso. E é uma pena que ele não está investindo nisso, né? não está investindo em consórcio para isso. Nós estamos dentro de estudos. Da, da Organização Mundial de Saúde, inclusive o FRJ está num estudo colaborativo da Organização Mundial de Saúde. Nós estamos em estudos de soro convalescente, nós temos vários estudos, cloroquina, e ivermectina, estamos em vários estudos. Agora, em vacina, o meu medo é que seja a mesma coisa que aconteceu com os respiradores. Na hora que tiver uma vacina, pessoal, onde é que vocês acham que essa vacina vai ser usada? Vocês têm algum palpite? Em que locais do mundo? Que essa vacina vai ser utilizada primeiro, o Brasil não vai ser um dos primeiros. Infelizmente, não vai ser um dos primeiros, tá? Então é muito importante que a gente também esteja pesquisando, a gente tem que melhorar. É mais uma lição que fica do que, que acontece com um país que não desenvolve a sua área de pesquisa, e a sua área de biotecnologia, sua área de desenvolvimento de fármacos e, e, e vacinas, tá? é mais uma uma prova do que, que acontece ok? muito bem dito isso vamos começar a falar de púrpura pessoal então vamos lá eu botei aqui o meu relógio então número um eu, eu já estou o que vocês vão ver que eu vou mostrar com a câmera invertida tá vocês vão ver o que eu vou mandar para o grupo do canal do Telegram? É, esse material, ele vai para o canal do Telegram. Ficou pronto há pouco para essa atividade, fotos e um pouco de texto, tá? Então não se preocupem. Primeira coisa, vamos começar. É, a púrpura, ela se enquadra, o tema púrpura de uma maneira geral significa manejo do paciente com lesões hemorrágicas da pele. Manejo do paciente com lesões hemorrágicas na pele. Então, púrpura é igual a hemorragia na pele, tem que ter sangramento. E por que eu estou falando isso? Porque muitas vezes é difícil distinguir entre púrpura e, por exemplo, mordida de mosquito ou alergia. É uma diferença que às vezes é muito difícil de ser feita. E vocês sabem como vocês diferenciam púrpura? De, por exemplo, mordida de mosquito, vocês pressionam, ó, vocês vão pressionar a lesão, ó, vão tracionar a pele, ó, vão fazer esse movimento e vão ver o que acontece com a lesão. Mordidas de mosquito, de animais e a alergia desaparece. porque ali não houve um sangramento, ali meramente houve o vaso sanguíneo ficou grandão, então ficou vermelho, abriu vasos sanguíneos, mas ele desaparece quando você aperta. Na púrpura verdadeira, quando você tem sangramento, não desaparece. Por quê? Porque aquilo ficou na pele. Aquele é sangra, sangramento na pele. Púrpura, na verdade, não é uma lesão. Púrpura é um conjunto de lesões, tá? De lesões hemorrágicas. E quais lesões hemorrágicas que existem? Vamos lá, da pequena para maior. Petéquia vocês já ouviram falar em peteca eu mostrei uma foto no stories quer ver uma peteca vou mostrar para vocês uma peteca olha só vamos ver Vamos ver se eu consigo mostrar para vocês uma peteca tá aqui para vocês então peteca é uma lesão que você tem desenhado os pontinhos é como se você tivesse feito a dedo ponto a ponto tá são lesões muito pequenas são lesões muito pequenas. São lesões muito pequenas, tá? Que não doem e nem coçam. Essas são as petequias. E as petequias estão relacionadas a plaquetas. tá? E eu não esqueci que nos stories eu botei hoje uma pergunta para vocês. Qual é o que se a PTI é o tipo mais comum de púrpura? E nós vamos ver isso. Nós vamos ver, tá? Muito bem, então petéquia petéquia é a lesão básica, pequenininha, não desaparece quando a gente espreme, não coça, está relacionada à plaqueta baixa. E onde ela vai aparecer? Ela vai aparecer primeiro onde a gravidade fala mais alto, então nas pernas, observa a foto que eu botei no stories, observa a foto que eu botei no feed, observa, pernas, pernas tá? Muito bem. Acima de petéquia aparece as equimoses. Equimose já é como se fosse uma espécie de um hematoma pequenininho. Deixa eu ver se eu tenho aqui uma foto para mostrar para vocês de uma equimose. Prontinho. Tá aqui. Observa, Basicamente, é um hematoma liso, um hematoma que não faz relevo, tá? Um pequeno hematoma, isso é uma equimose, tá? Aqui um hematoma, todo mundo já teve o seu, né? Só dá uma pancada, esse hematoma inclusive já está em resolução aqui, que o centro dele já tá melhor, tá? E eu queria mostrar para vocês uma outra lesão, que é esta aqui, ó. Muita gente chama... Muita gente chama isto aqui de púrpura Que seria uma mistura dessa aqui Com a equimose né? Que você tem a confluência tá? Essa lesão aqui Ela é, neste caso em particular Ela é uma lesão Elevada tá? Se vocês botarem A mão naquela lesão Ela vai estar elevada tá? Isso porque Aquilo ali é uma vasculite É um tipo de púrpura de uma lesão chamada vasculite em que o vaso fica inflamado, tá? Então um tipo especial de púrpura, ok? Então primeira coisa é reconhecer as lesões. É, esse é o trabalho do médico, tá? Esse é o trabalho do médico, ok? Muito bem. Bom, dito isso, a gente tem que reconhecer quais são os tipos mais comuns de púrpuras. Para você olhar para a lesão e poder identificar o que que é. Então, pessoal, agora que eu quero saber uma coisa para vocês, em relação àquela pergunta. Se eu vejo uma lesão purpúrica, qual é a causa mais hum. comum de púrpura? Vamos lá. Quero ver aqui. Comecem a escrever aí no seu stories. Qual é? Comecem a escrever aqui na live que eu quero ver. Qual é a causa mais comum de púrpura? PTI ou tem uma outra? O que, que vocês acham? O que, que vocês acham? Vamos lá. É, pelo visto hoje a gravação não tá boa. Nós estamos lentos hoje, pessoal. Hoje, não, hoje o meu, meu som está demorando demais para chegar até vocês. Luiz falou PTI. Danielle PTI. Fernando falou AS. AS o que? Uso de aspirina, Fernando. Deve ser isso. PTI aspirina. Ingrid plaquetopenia severa. Mas qual a causa, Ingrid? PTI. Tá todo mundo no P, na PTI. Então vamos lá. Pessoal erraram. Erraram, na minha cabeça não. Na minha cabeça não. Vocês sabem qual é a maior púrpura que a gente vê? Vou mostrar para vocês aqui, com licença. Quem tem, quem já viu essa púrpura aqui? Quem já viu esse tipo de lesão aqui? O que, que é isso aqui? Quem já viu isso aqui? Eu Vou mostrar uma outra para vocês. Quem já viu essa lesão aqui? Ó, ó, ó. Vamos lá. Olha lá. Quem já viu? Muito bem. O Fernando, o Fernando disse que a avó tem. A Daniele, idosos, Orlando. Muito bem. Essa é a púrpura mais comum que existe, pessoal. Púrpura senil. Vocês só não falem isso para o paciente que eles, com... eles ficam chateados, tá? Conselho de amigo: nunca fale para o seu paciente que ele está com uma púrpura senil. Tá? Porque senil é coisa de pessoa que, na... no popular, pessoa que está com problema de memória. Então. Púrpura actínica é um modo bonito de falar, né? Púrpura actínica e qual é a causa dessa púrpura, pessoal? Qual é a causa? Orlando, você que acertou a púrpura senil. Paula, púrpura em idosos. Qual é a causa dessa púrpura? A causa dessa púrpura é uma alteração na pele, a construção da pele com perda de elasticidade e aumento de fragilidade dos vasos sanguíneos, tá? Por efeito do sol. Muito bem, Daniele. Muito bem. Daniele acertou. Fragilidade capilar. Tá? E como é que a gente vai adivinhar que é essa aqui? O que, que a gente vai ter ao nosso favor para dizer que é uma púrpura senil ou purpractínica? Número um: só vai haver lesão em área que pegou o sol. A área que pegou o sol. Então, ó. Mão. Aqui sim. Aqui sim. Aqui não. Aqui sim. Aqui não. Aqui não pode ter lesão. Aqui sim. tá Então, é só em área que pegou o Sol. Isso caracteriza a púrpura senil. Além disso, se você pede. Hemograma para ver a contagem de plaquetas e uns testes de coagulação TAP PTT, eles vão estar normais. Então, ok? Isso exclui esse tipo de, de complicação. Infelizmente, não tem tratamento, pessoal. Não tem tratamento. O tratamento é não sair esbarrando em tudo. Tá? Além disso, muitos idosos, assim como o Fernando falou aí, usam aspirina. E a aspirina aumenta o sangramento. Então, a púrpura vai aumentar em quem usar aspirina, beleza? Vai aumentar. Tá bom? Paula, a causa dessa fragilidade é o sol. Então, a exposição repetida ao sol que causa, tá? Pode ser que a nossa geração que usou protetor solar ou a nova, eu ainda eu ainda peguei sol sem protetor. Mas essa geração que está vindo agora, que está usando protetor solar para tudo, pode ser que não tenha mais. Pode ser que acabe no futuro. Quem viver verá se vai, acontecer, vai continuar tendo esse tipo de púrpura, tá bom? A púrpura senil, ok? Eu falei também sobre vasculite, outro tipo de púrpura que eu quero falar muito rapidinho, porque não tem a ver com hematologia que é a vasculite. Então, por exemplo, tem uma vasculite chamada Enoch-Schönlein, púrpura de Enoch-Schönlein, tá? uma vasculite. Perfeito, perfeito, Reinaldo, perfeito. Diminui a agregação plaquetária. Isso mesmo, aspirina. Isso é a aspirina. Então a gente sempre tem que colher a história medicamentosa, porque qualquer medicamento que prolongue o sangramento vai agravar qualquer causa de púrpura. Beleza? Qualquer remédio e quais os remédios que prolongam o sangramento? Vou falar no final. No final, vou falar. Então, vou dar um exemplo de uma outra púrpura que não é no sangue. Púrpura de Anoxionline. É uma púrpura causada por um anticorpo antivaso sanguíneo. Muito bem, Isabel. Anticoagulante é uma das, das medicações que pode gerar púrpura. Ó. Forma vasculite. Esse anticorpo agride o vaso e ele faz as imagens de vasculite, que é uma, é uma lesão grosseira, é uma lesão elevada. Vocês querem ver uma púrpura de anoxion online? Vou mostrar para vocês uma púrpura de anoxion Pessoal, todo esse material vai para o canal do Telegram, tá bom? E o feed, o feed também tem, tá? O, se vocês olharem o feed desta live, também tem. Então, vamos ver essa foto aqui de uma púrpura de Anoxion Online. veja. O que vocês estão vendo? Observa como as lesões são grosseiras. São lesões que têm relevo. Observa que elas têm relevo. tá vendo? E mais ainda, em pessoas jovens. Ó, essa aqui é uma criança. Então, não dá para confundir com púrpura senil, ok? Está vendo? E essas lesões são elevadas, tipo vasculite. Muito bem. Voltamos aqui para mim. Dito isso, vamos cair dentro agora de PTI, que eu sei que é essa é, é isso que vocês estão querendo ouvir. A gente vê o sangramento, então se a gente vê uma lesão hemorrágica, a gente vai ter que pensar o seguinte: se não for senil, se a gente olha que não é senil, se não tem um remédio que cause, qual o remédio que causa sangramentos? Aspirina porque inibe as plaquetas. Tá? Então a aspirina vai causar um quadro parecido com uma PTI Uma púrpura com plaqueta baixa Aspirina E os anticoagulantes, todos eles Marevan faz isso é, Clexane pode fazer isso Xarelto, Pradaxa Todos os anticoagulantes tá Podem causar isso Mas os anticoagulantes causam sangramento Mais como se fosse equimose e hematoma Diferente, que mexe com o fator de coagulação. É outra história. Tá? Fator de coagulação dá uns sangramentos bizarros, dá uns sangramentos maiores. Beleza? Então, a gente olha o paciente e o paciente pode não ter nada na PTI. Ele pode não ter nada. Ele pode chegar para mim com um hemograma sem plaqueta. Onde está minha plaqueta? Minha plaqueta desapareceu. Beleza, Itamar. Clopidogrel é outro. Plavix, muito bom. A plaqueta desapareceu do meu hemograma. Não tenho nada. Já peguei casos assim. Tá? Mas muitas vezes ele vai estar tá pesquisando uma púrpura. Ele vai estar tá com a lesão na perna, petéquia, no caso. Porque plaqueta a gente já sabe que é mais petéquia. Aqueles pontilhados né? pontilhados sem relevo. Não tem relevo. Não dói. A gente vai pedir o hemograma. Como é que a gente vai fazer o diagnóstico de PTI? A gente vai fazer o diagnóstico de PTI da seguinte maneira. O hemograma vai estar normal. Não tem anemia. Não deve ter anemia. Hemácias, hemoglobina e hematócrito normal. Não deve ter anemia. E se tiver anemia, temos que pensar em outra doença. Tá? Os glóbulos brancos normais ou levemente elevados, levemente elevados ou até mesmo diminuídos, por quê? Porque muitas vezes a PTI acontece depois de uma infecção. Muitas vezes, eu vou repetir: a PTI acontece depois de uma infecção, tá? Então, esse tipo de PTI pós-infeccioso. Pode ter alteração de glóbulos brancos, mas nada grosseiro, nada, nem perto de leucemia, não, não vai ter blasto, não vai ter nada, tá? não vai ter linfocitose, não vai ter nada disso. Se tiver uma linfocitose, um número aumentado de linfócitos, eu vou pensar numa leucemia linfocítica e uma púrpura PTI, que vem junto, vem junto, mas. Normalmente o hemograma padrão de PTI não tem anemia, os leucócitos são normais e as plaquetas são muito, muito baixas. Eu já peguei paciente que o aparelho não lia as plaquetas. Sabe o que é isso? Plaqueta traço. Eu peguei um paciente que era traço, não tem plaqueta. E isso acontece por um lado, porque o aparelho tem muita dificuldade de ler quando a plaqueta vai baixando. Quanto mais baixo, mais dificuldade do, do aparelho ler. E por outro lado, porque você tem circulação de plaquetas grandes. No sangue periférico da PTI, quando você acha as plaquetas, elas são grandes. Essas plaquetas não são bem contadas pelo aparelho. O aparelho perde essas duas tipos de plaqueta. E mais isso explica por que, que o paciente não sangra às vezes. Apesar da contagem de plaquetas estar muito baixa, por que, que ele não sangra? Porque ele tem plaquetas muito grandes circulando. tá Então, PTI. Você tem esse hemograma. O que é PTI? Para aqueles que não sabem, que eu estou falando uma sigla erradamente. Vamos definir: é uma púrpura por causa das lesões de pele. Tá? Então, o nome da doença é o nome da lesão de pele. Então, púrpura, e ele vai chamar púrpura mesmo que não haja nenhuma lesão de pele, o que é raro, mas pode acontecer. T, de trombocitopênica. Tá? Trombocitopenia é para plaquetas baixas. Então, uma novidade para vocês: não existe a palavra plaquetopenia. Muitas pessoas usam, mas ela não é gramaticalmente correta. Ela pode ser no coloquial. Mas plaquetas baixas não se chamam plaquetopenia. Plaquetas baixas se chamam trombocitopenia, tá? Então é uma púrpura trombocitopênica, PTI. O que que é o I? E aí tem uma uma controvérsia literalmente. E aí tem uma controvérsia. Controvérsia número um: e classicamente é idiopática, idiopática, sem causa definida. Então, púrpura, trombocitopênica, idiopática, PTI. Beleza, mas isso não é mais verdade. Nós sabemos a causa da PTI. A PTI é uma doença causada por anticorpos contra a plaqueta. É uma doença autoimune como tantas que existem aí tá então muita gente mudou para púrpura trombocitopênica imunológica imunológica pti então o diagnóstico é dado pelo hemograma e curso clínico não tem medicamento que cause essa esse sangramento as plaquetas estão baixíssimas e não tem anemia nem leucócito. Acabou aí. No papel você não precisa fazer mais nada. Não tem necessidade de procurar outras coisas, tá? Nesse primeiro momento. Tem gente, tem gente que ainda faz o exame da fábrica do sangue na medula para ter certeza que não é uma leucemia, que não é uma outra doença. Na diretriz americana isso não é necessário, porque a chance de uma pessoa que tem leucócitos normais, não tem anemia e plaquetas de 10.000, mil, cinco mil, mil, terem PTI são enormes, são absolutas. Você praticamente não tem outro diagnóstico, tá? A PTI ela também pode se associar, principalmente no idoso, a Leucemias e linfomas. É uma associação. Então, se tem alguma coisa esquisita, então uma PTI numa pessoa idosa é uma coisa esquisita. PTI é em pessoas mais jovens. Uma PTI com baço aumentado incomoda também. O baço muito aumentado em, aumentado incomoda. E PTI com outras alterações no hemograma leucócitos ou anemia vai ter que ir para medula. Tem que ir para medula, tá? Fazer o exame da medula. Um dia eu vou fazer uma live sobre o exame da medula, se vocês permitirem. Vocês querem um dia? Querem aí fazer uma live sobre o exame da medula? Comenta lá. Quero que todo mundo saia dessa live lá no feed. Vamos lá no feed lá da, dessa live de hoje, o feed de púrpura. E vamos comentar lá se vocês querem que eu fale de, de biópsia de medula, o que vocês acharam da explicação, tá? Façam isso. Muito bem, então, é, você faz o diagnóstico. Outra pergunta em aberto é se você faz pesquisa de é, outras doenças, tipo lupus, por exemplo. Se você pesquisa lupus, se você pesquisa, por exemplo, SAF, Síndrome do Anticorpo antifosfolipídio, São perguntas que não têm resposta, tá? Você só tem que fazer esse tipo de pesquisa se você tiver incomodado com alguma coisa no diagnóstico. Tem gente, por exemplo, que faz HIV. Talvez seja um exame bom de fazer o HIV, mas também não é absoluto. Não é absoluto que seja feito, mas você fica com o seu paciente mais na mão, beleza? Tratamento inicial, então, a base de corticoide. Corticoide durante pelo menos um mês. Costuma ter uma resposta dentro de uma semana, 10 dias, tá? e costuma, a grande maioria normaliza. E depois você começa a retirar e você vê o que acontece. Se o paciente voltar a ter, tiver uma recaída da PTI e for rápida, aí você pode escolher. A gente tem desde imunoglobulina, a gente pode fazer imunoglobulina, a gente pode fazer um anticorpo um anti-CD20, rituximab. A gente pode fazer retirada de baço, tem, é um tratamento muito eficaz retirada do baço, na PTI. E a gente pode fazer um, alguns remédios que têm indicação só para essa PTI mais resistente, que é o, o Revoleide e o Eutrombopag, que são agonistas do receptor lá da trombopoietina. Né? A trombopoietina é o hormônio que é feito no fígado. E que leva ao aumento da produção de plaqueta. Essas substâncias vão lá e fazem com que a, a, a trombopoetina fique bastante forte e a plaqueta aumenta. Okay? Então, essa é uma outra possibilidade. Então, eu acho que de PTI é isso, pessoal. Né? A maioria, então, corticoide. E a segunda linha depende muito. Tá? No Ministério da Saúde, por exemplo, eles não gostam de fazer rituximab, eles acham caro o Trombopague. Aí pedem para fazer as e outras coisas, tá? Gleide perguntou Exatamente. Doutor, então o diagnóstico tem que ser necessariamente exclusivo. Um, o diagnóstico é Eu Não sei se é isso que quer dizer. O diagnóstico é indireto. Nós não temos como dosar anticorpos antiplaquetas bem. Eu recentemente fiz uma telemedicina com uma paciente, foi semana passada que ela fez em São Paulo uma dosagem de anticorpos antiplaquetas. Eu não sei exatamente o valor disso. Não é uma coisa que esteja disseminada, fica dosando anticorpo antiplaqueta. Então o diagnóstico, pelo menos para mim, ele é indireto. Você não tem como comprovar que existem anticorpos mesmo, tá? Marconi pesquisaram no seu filho isso. Então é possível que tenham feito isso porque foi falado também púrpura crônica púrpura crônica, é aquela que o paciente fica com plaqueta baixa e não responde bem ao tratamento, entendeu? Então nessa situação, você fica buscando outras causas de plaquetas baixas, de púrpura que você possa combater. Então nessa linha você aí entraria o HIV, entraria biópsia de medula óssea. Entraria os exames de doença reumatológica, né? Porque aí muda o tratamento, tá? Os exames até para SAF, né? Se não me o antiofólipide, OK? Carolina, o protocolo de Coimbra eu não sei. Desculpa, mas agora você me pegou, Carolina. Eu não sei o que é o protocolo de Coimbra. Eu vou ficar te devendo, tá? Se você me disser o medicamento, eu... vamos continuar. Paulo, é indicado transfusão a partir de quantas plaquetas? Bom, atualmente, no meio da epidemia de coronavírus, a gente está no limite de 10 mil plaquetas, tá? De uma maneira geral, foi ótima essa sua pergunta, Paulo, espetáculo. De uma maneira geral, a gente não transfunde PTI. Por por aí monológica ou idiopática, a gente não transfunde plaquetas, mesmo com plaquetas muito, muito baixas. Tipo zero, a gente não transfunde. Por quê? Porque esse anticorpo vai fazer com que qualquer transfusão de sangue que nós fizermos seja destruída imediatamente, tá? Então, em PTI, nós só devemos fazer transfusão de sangue em caso de hemorragia maciça ou em locais com risco de vida, tá certo? E não exatamente no número de plaquetas. O número de plaquetas não é o mais o, o, o gatilho para transfusão na PTI, e sim a manifestação. Muito bem. Como o pessoal não tem novas perguntas, eu vou passar adiante, vou falar de uma outra doença rapidamente para não confundir. A gente tem a PTI e tem a PTT, PTI e PTT não podem se não podem se misturar, tá? Então eu vou falar rapidinho da PTT, Carolina. Sim, Carolina. Muito bem. Exatamente, exatamente. Não se faz transfusão por causa disso. As plaquetas serão destruídas mesmo. Muito bem. Muito bem, Marcone. Vamos falar de PTT. Então, é outra púrpura com plaqueta baixa. Então, tem a púrpura trombocitopênica idiopática ou imunológica, que é PTI, que é uma doença hemorrágica. Se você não tratar, tem hemorragias. E a PTT, que é a púrpura trombocitopênica trombótica. De trombo, é o contrário, é uma doença trombótica, mas que a plaqueta vai tão baixa que também pode fazer lesões de pele, tá? Petequiazinhas pode acontecer. Mas é uma doença trombótica, é uma doença totalmente diferente e a gente não pode pegar os exames de sangue e trocar essas duas doenças. É muito importante saber a diferença e a diferença é marcante. Então, quais são os sintomas da PTT? PTT tem alterações neurológicas, tá, de todos os tipos, alteração no rim, insuficiência renal, febre, tem um tipo de, pla... tem uma plaqueta baixa, mas não tão baixa como a PTI, a PTT fica entre 20 e 50 mil, mas a plaqueta é baixa, e principalmente, o quinto elemento, o quinto elemento da PTT, que é a anemia hemolítica, pessoal, que não tem na PTI. A PTT tem anemia e é uma anemia hemolítica microangiopática. E vocês que vêm em lâmina tem que saber ver. Então, como é que vocês vão ver a anemia mi microangiopática? A As... anemia microangiopática vai aparecer muita policromatofilia, o reticulócito vai estar super alto porque é uma anemia hemolítica e como toda anemia hemolítica vai ter reticulócito alto, aptoglobina baixa, DHL alta, bilirrubina indireta alta. Como toda anemia hemolítica, tá? E como é, a anemia hemolítica microangiopática vai, vai ter o esquizócito, vai ter hemácias destruídas. Então você vai ter massa em capacete, hemácias com formas bizarras, fantasminhas de hemácias, massas com a forma de fantasminhas, tá? Então. Isso é que são os esquizócitos, tá? Inclusive, eu tenho para mostrar para vocês aqui, ó. Estava deixando passar, como não, isso aqui é uma live audiovisual. Veja, isto aqui é um sangue periférico de uma PTI. Os glóbulos vermelhos estão normais, tá vendo? Não tem glóbulos brancos, não sei porquê, e não tem plaqueta. Você anda, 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 anda e não vê uma plaqueta, ok? Isso é uma PTI, tá? Agora, ó, olha o que vocês vão receber? Olha o que vocês vão receber no Telegram. Admirem, vocês vão receber isto aqui no Telegram. Olha lá. Muito bem. Vamos ver. Não, eu não botei ainda. Vou botar uma foto de PTT. Não botei infelizmente, eu botei a foto da PTT no feed, no feed tem uma foto de PTT, de esquizócito, tá bom? É uma doença totalmente diferente, tem essa anemia brutal, essa você faz o diagnóstico, o diagnóstico definitivo é uma dosagem da atividade de uma enzima chamada DAN-TS13, mas que pouca gente tem, que é carésimo e pouca gente faz, tá? Essa atividade vai estar baixa. Só por curiosidade para eu abrir para perguntas, a PTT ela é causada por qualquer coisa que destrua o endotélio, que são as, as células que ficam nos vasos. Esse endotélio destruído, ele libera é, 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 ele libera fator de von Willebrand de alto peso molecular. E o, o fator de von Willebrand é um superativador de plaquetas, ativa pra caramba plaquetas. Tá? Então é uma das coisas aí que tem na PTT, o tratamento é plasma, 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 plasma. Então não tem nada a ver PTI com PTT, assim como também não tem nada a ver com coagulação intravascular disseminada. PTI, TAP PTT normais, plaqueta baixa. PTT, TAP PTI normais, plaqueta baixa, anemia microangiopática, esquizócito. Coagulação intravascular disseminada. TAP alargado, PTT alargado e plaqueta moderadamente baixa. Não muito baixa. Levemente baixa. Beleza? Trombose do Covid-19. Vamos falar disso um dia. Quem sabe? Trombose do Covid-19. TAP praticamente normal. PTT praticamente normal. Plaqueta praticamente normal. Não mexe com TAP, nem PTT, nem plaqueta. Beleza? Essa é a diferença. Espero que vocês tenham gostado dessa live. E vamos começar agora com as perguntas. Vamos ver o que eu consigo. O que eu consigo ler? Perguntas, pessoal. Daniele, perguntas relacionadas com o tema. Então vamos lá. O Francis há um mês fiz exame, comecei a tomar, caiu. Essa plaqueta... Não, mucosite por quimioterapia é uma lesão de mucosa, não é sangramento, o PTI é uma doença autoimune. Luiz, CHU também. Síndrome é um negócio complicadíssimo, CHU, eu vou deixar para a próxima, Luiz. Mas é uma boa sugestão, mas eu vou, vou ficar devendo. Atifator de, de fator de von Willebrand, o fator de von Willebrand ele não se ativa, ele é liberado no sangue, tá? E isso sim, ele causa trombos, sim, chama PTT. Deixa eu ver, talvez sobre tempo para falar de chuva. Vamos ver, vamos ver. Pessoas com PT estão no grupo de Covid-19? Não sei te falar. Aparentemente não, a não ser que tenham retirado o baço. Eu acho que se retirou o baço é um problema. E o corticoide, não sei. Tem gente que inclusive está tratando Covid-19 com corticoide. Eu já não sei mais, eu já não sei mais de nada de Covid-19, pessoal. Cada hora muda eu já eu fiz uma live na botei no YouTube já está até criticado porque as coisas já mudaram então eu tô, tô evitando falar muito de covid-19 agora Chu é, só para falar que eu acho que sobrou tempo né síndrome hemolítico urêmica a síndrome hemolítico urêmica ela não é ela não tem nada a ver com PTI nem é confundida com PTI é, é, como o nome diz é uma hemólise é uma síndrome hemolítica então você tem reticulócito alto, aptoglobina baixa, bilirrubina indireta alta, LDH aumentado ou DHL aumentado. Então, a insuficiência renal também tem, mas tem esquizócito também, o sangue periférico lembra um pouco uma PTT, só que tem menos esquizócito, tem menos problema de plaqueta, pode até diminuir um pouquinho a plaqueta, mas o que salta aos olhos na CHU, nessa síndrome de que é muita insuficiência renal, muita insciência renal, em geral tem a ver com uma, uma bactéria que dá uma diarreia, tá? embora exija também a chua típica, mas a chua típica não mexe tanto com a plaqueta, tá bom pessoal? Então é um diagnóstico diferencial com PTT e ela não responde a plasmaferes, então é uma doença difícil e essa pergunta foi boa, mas isso vai ter que ser uma live para hematologistas, hein pessoal? Se vocês quiserem uma live mais sofisticada... A gente vai ter que bolar uma turma aí, uma turma aí que quer uma live da pesada, que quer um curso da pesada para a gente entrar pesado nesses temas, tá bom? Aqui para essa live ainda tá vamos, vamos pegar mais leve. PTT, agregados plaquetários? Não, nós não vemos isso, Reinaldo. Agregados plaquetários não aparecem. Nós vemos plaquetas, nós tendemos a ver plaquetas grandes, mas elas são consumidas, poucas plaquetas, tá? PTI de Bernard Solier. Bernard Solier tem quantidade de plaquetas normais, tá? A PTI não tem plaqueta. Então, Bernard Sollier é uma disfunção da atividade da plaqueta. Elas são plaquetas é, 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 grandes, mas elas não estão diminuídas em número, tá bom? Não é diagnóstico diferencial. Bernard Sollier seria diagnóstico diferencial com doença de von Willebrand, mas outras coisas aí que são tipos de sangramento com plaqueta normal. O uso de aspirina. A PTI por ser autoimune, o, o, o Cumbis direto não é o corona, Eduardo. Está com corona na cabeça, hein? O Cumbis direto é positivo? Não. O Cumbis direto é positivo na anemia hemolítica autoimune. tá? O Cumbis é um anticorpo anti-glóbulo vermelho. Ele não é um anticorpo anti plaqueta beleza? Obrigado, Paulo. Luiz, obrigado, obrigado, obrigado. Bom, enquanto não aparecem novas dúvidas, eu vou, vou finalizar para quem não estava no início, então. Muito bem. Quem tem interesse com a, a consulta, quem tem interesse em, em discutir o seu caso de doença, fazer uma consulta, a telemedicina, vai no, no Bio e seleciona marcar consulta ou é, falar comigo diretamente. Quem quer aprender, quem está aqui para aprender, vai na Bio e vai para o Telegram, porque essas imagens que eu mostrei agora vão daqui a pouco direto pro Telegram, tá? E é um grupinho bom ali. É isso aí, Fernando. Fernando, ó, Fernando, vai ganhar ponto a né? é meu aluno de iniciação científica, tá? Então ele tá puxando o saco, mas muito bom, Fernando. Te agradeço por estar aqui. Tem poucos alunos aqui nessa live, né? É aluno lá da aluno da UFRJ. Tá aproveitando a quarentena para se educar com o Emato, né, Fernando? Muito bem. Daniele, muito bom, pessoal. Vamos compartilhar. Nunca se esqueça. Vamos tentar botar mais gente para dentro aqui. Né? Vocês são biomédicos, farmacêuticos, estudantes de medicina. Eu não tenho muito como chegar. A gente está já com 3.500 pessoas, então vamos compartilhar. Vai lá no feed, compartilha aquele feed. Essa live eu vou gravar, eu vou botar ela no YouTube ou. Se o, o, o Instagram der uma outra coisa... Apertar o botão errado... Ela vai para o GTV também... Tá bom? Ah... Mas esses nomes... A Carol Cardoso... Depois você me dá um direct a Carol Cardoso... Quem é a Carol Cardoso? Por favor... Carolina, tá vendo? Carolina pediu, eu atendi... Se vocês dão ideia... Né, tem uma pessoa que está atrás de mim... Para falar de mielodisplasia... Vamos falar de mielodisplasia na quinta-feira? Na quinta-feira não dá. Quinta-feira eu tô com o pessoal da Minerva. Vamos na quarta-feira para falar de mielodisplasia, pessoal? Vamos lá? Vamos falar de mielodisplasia? Será que posso estar tirando a prisão do meu filho? Marconi, médico, isso aí é consulta médica, não dá, tá? Isso é antiético. Consulta médico, porque isso é muito sério, tá? Qualquer retirada de plaqueta pode ter consequência. Então, vamos com calma. Consulta com o seu médico. Ah, Ana Carolina. Olha só me mandou, olha só me mandou no WhatsApp. Ana Carolina, mas você já é médica, Ana Carolina, já é hematologista, grande hematologista, maior hematologista de Joinville, né, Carol? Nossa residente, ali a gente só se forma. Só forma craque no UFRJ. SMD, SMD. Vamos lá, mas faz propaganda de SMD, muito, eu quero, eu quero público na SMD. PTI tem cura? Sim. Cura espontânea. Muitos casos a gente faz o corticoide, Carolina. E tira, ela não volta mais, tá? Então, principalmente aquela PTI que a gente não tem uma. uma que tem uma causa identificada, uma infecção ou uma doença hematológica. Se a gente trata doença hematológica ou trata a causa, se for uma infecção. Aí ela resolve espontaneamente, tá certo? Em criança ela resolve espontaneamente, em muitos casos, em criança. Em adulto é mais raro. Em adulto muitos cronificam, muitos ficam tendo altos e baixos, tá certo? Mas pode ter cura sim. É uma cura espontânea, aquele anticorpo tem que desaparecer. Beleza? Beleza, pessoal? Cefini, encerramos, encerramos por aqui. Então, muito obrigado, tá? Hora de curtir, a, curtir o fim do dia junto aos amigos, da sua ligação, aquela ligação famosa aí para família, para os amigos, jantar e até a próxima, tá? Eu quero comentário no feed, tá, pessoal? Quero todo mundo, vamos, vamos comentar lá no feed se vocês gostaram da live. Vamos fazer propaganda, porque o feed é ótimo do Instagram para para conseguir seguidores, tá? Então comenta lá no feed, comenta se vocês gostaram. Dêem ideias de novas lives aqui no feed de púrpura, tá bom? Quarta-feira, eu ainda vou confirmar, mas a ideia é quarta-feira, EmoLives 18h18, nosso horário típico 18, 18 sempre de olho, síndrome mielodisplásica, vamos falar de mielodisplasia, pode ser? Vai ter muito sangue periférico, hein? A turma da biomedicina, turma do, do farmácia, turma dos estudantes, vai ter muito sangue periférico e mielodisplasia, não se fala todo dia, hein? A gente, não dá aula de mielodisplasia no curso, pessoal. Então, até quarta-feira.